Pô, tem que cair Django, hein, mano. Se eu cair Sup de novo aqui, vai ser sacanagem, mano. Faz a boa. Aí, ó. Show. E essa regatinha aí, o que que tem? Essa camiseta aqui, galera, ela tem 25 anos, beleza? 25 anos. Passou pra minha geração, né? Salve, lindão. Parecendo uma bola de basquete. Mano, bani. Pô, na minha cabeça veio pra banir Caim, mano. Mas eu bani Kindred, velho. Aí eu vou estar contra o mano Caim, fudeu. Vixe, tô contra Fido, hein, mano. Será que aqui é Sejuani? Deixa eu ver direitinho aqui. Vou pegar Sejuani, velho. Seju é bom contra Fido, tá ligado? Gordão, Gordão era bom também. Tá, uma de tenacidade ou será que eu preciso de duas, hein, mano? Ó, recebe 5% de tenacidade, 5% de resistência, velocidade de movimento. Peraí, deixa eu ver se eu entendi direito isso aqui. Não vou Final da pegar, minha não. partida. Vem cá, amigão. Rola lixo aqui, caçante. Mano, eu tinha que invadir esse feed, hein, galera. Mas eu precisava saber onde que ele startou. Eu nem fui atrás dele, eu trolei, velho. Joguei mal o nível 1, era pra ter guardado o blue dele lá, ó. Bot ali tá tranquilo. Ó, tô com aquele Ayu no time, hein, mano. Que é o suporte da Fúria que joga de ADC, né? E o cara joga de ADC na solo kill, doidão, mano. Vamos ver se esse cara é brabo mesmo na solo kill aqui, né? Valeu, Viniciuzinho. Obrigado pelos 3 meses, viu, fio? Alguém batilena, hein, mano. Muito bom, velho. Muito bom. Esse maninho aqui é promissor, viu, galera? Ayu, mano. Acho que nós vai ver bastante o nome desse menino aí, velho. Oxe, gankzão do Bruce aí, galera. Não notificou, não? Já manda um toma gap, né, galera? Já toma. É toma gank, né? Nem toma gap, né? Peraí que o Counter Gank vai cantar. Flasha, Zé! Ai. Vem cá, Ashe. Vem cá. Vem cá que nós brinca. Vem cá, vem cá. Quem tomou gap foi nós, Bruce. Só vamos, Ashe. Só vamos. Só vamos. Valeu, viu, Rafa? Obrigadão pelo sub, meu lindo. Pode ser esse aqui mesmo. Ele tá sem flash, tá morto. Galera, o Silas flashou ali. Sim ou não? Toma gap. Toma gap do Brocinho. O Silas flashou? Será, galera? Eu tô com a sensação que ele flashou, né? Mas eu não tenho certeza. Ganha gank e Sim. suba ainda é Ah. gostoso. Ashe, por mim, nós ia aqui, hein, velho. Mas o cara tá sem flash, mid. Ele tá é morto, né? Toma gap. Então toma. Mano, eu queria ir no head do cara ali, mas essa Leona aqui, acho que ela vai atrapalhar o rolê, né? Então eu acho que eu posso fazer Aronguejo, ou eu farmo minha jungle, ou vou lá, hein, mano. Olha a decisão, galera. Eu vou farmar minha jungle. Vai lá, peguei visão do Fiddle. Mais ou Roubaram meu menos blue? mostrei a meio que mais trabalho na Twitch. Mano, quem que roubou esse blue, mano? Que hora que o cara roubou esse blue, mano? Que porra é essa? Aquela hora que eu treinei o Fiddle, eu não reparei se ele tinha blue ou não. Enfim, tá sussa aqui. Opa, opa. Tá querendo invadir sem flash, fião? Salve, Doug. Acho que com o Salve, passar do maninho. tempo ele também vai ficar Manda um mais salve do sussa. que nem. Pique como devia. Pô, como é que é o salve do Ken, hein, mano? Raio Violeta! Salve! Gusta. Valeu pelo resub, fião. Tô aqui, filho. Tô campando esse cara aí, velho. Campando esse cara, hein, mano. Mano, esse Silas deve estar muito puto comigo, velho. Acho que eu já dei 4 gank no mid e eu nem dei B ainda, tá ligado? E eu quero a galinha dele, mano. Eu sou folgado, eu não tô nem aí. Pera aí. Ai, velho, não consegui smitar. Tá bom, só de eu ficar pegando o track do Fiddle aqui não é ruim, não. E ele querendo pagar de folgadinho, mano? Olha ele querendo pagar de folgadinho. Eu sei não. Pô, eu ainda não dei base, hein, mano. Tá errado isso aqui. Caramba, eles querem me dar IVA, mano? Oxi! Que isso, inchado? Mano. Galera, tá rolando um negócio no LoL. Eu não sei se é o caso desse rapaz aqui, velho. Mas tá rolando um caso no LoL que os caras tão se matando, tão trollando de propósito e eles não perdem PDL, mano. Alguém viu isso aí, velho? Aí eu não sei se é isso que tá rolando com a Ezreal, com a Leona agora ou ele só tiltou com a AD Carry dele, sei lá, né? Eu vi, olha lá, alguém viu, né? Mano, que doideira, né? Que doideira, galera. Fala, Ivan. Ó, o time agora. Mano, por que que o nick do time é daquele jeito? Peraí, o quê? Será que bugou pra mim? Código fonte, galera!
Mas eu tô achando que os caras tiltaram mesmo, mano. Nosso early game ali já foi tiltante pra eles, né? Mas era pro Silas e o Fiddle tá tiltado, não a bot lane, né? Mano, é bizarro que esse cara não toma ban. É esse cara mesmo que tá fazendo essas paradas aí, Piu Piu. Que doideira, hein, velho? Esse time só perde e tem 1.200 PDL. Meu Deus, os caras descobriu aí o novo código fonte, mano. Esse vídeo tá só os sucos. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Nossa, mano. Aí será que ele tá dando tipo um trade pra um parceiro dele? Quem que será que é o parceiro dele? Aí tem que levar esse aqui rápido, mano. Eu quero dar GG que esse... Ixi, meu Arauto foi ruim esse pai, hein, mano. Ai, Arauto, tanca mais uma, fi. Merda. Ah, bora matar o Fiddle aqui. Na cabecinha, hein, dog. Acho que ele nem mexe, coitado. Uma música triste agora em homenagem a esse Fiddle. Volta pro Tibia, Marquinhos, esquece o LOL. Tá doido, Ivan. É o C, Piu Piu, de Fiddle aqui? Vou dar um R nesse cara. Nossa, tinha um time invisível ali. Alastra, hein, mano. Acho que o LoL entende que esse time tá jogando na moralzinha, por isso que ele não toma ban, tá ligado? Mano, 1.200 pontos o cara tem, né, velho? Possivelmente ele deve ter subido com o script. Qual que é os bonecos que a conta dele joga? Mano, e essas coisas só acontecem no Raiello, né, galera? Doideira, né? Zeri? Só joga de Zeri? É, ele é full script. Subiu de script, então. Mano, o cara descobriu até como bugar o LOL dele, mano. O nick dele, né? Você que pensa... Não, mas eu falo não da galera trollar. Eu falo da galera usar esse tipo de cheat, de hack, né? Igual, o cara aqui, ele não perde ponto. Ele trola e não perde ponto, tá ligado? Isso desanima quem quer aprender a jogar sério. Exato, mano. Ih, mas não tem muito o que fazer, né? Deram open, tá ligado? Vamos lá ganhar logo isso aqui. Ei, Silas. Foda que no mid não tem um wave, velho. Mas vamos lá, né? Ó o Boa Aventura. O time tentando jogar na moralzinha. Qual é, dog? Vai matar eu mesmo? O foda é os caras que dá open, mas não é open, tá ligado, véi? Volta aqui, safado. Nossa senhora. Ah, galera, como é que joga LOL assim, mano? Dá nem vontade de jogar, véi. Essa partida aqui, no caso. Mas vamos atrás desse time aí, né? Cagador de cogumelo. E aí, nós pode ganhar ou não? Será que os caras não deixam? Bora que o jogo já tá zoado. Aí, ó. Acabando aqui, nós vai olhar o perfil dele pra vocês verem. Bom dia, Marco. O novo esquema estou do LoL, né? De comer... Bom, BG, né, galera? Vamos mandar um BG aqui. Ganhamos PDL, mas a partida foi um cu, né? Fica mandando aí, só... Tem muito o que fazer, não. Deixa eu abrir o perfil desse time pra vocês verem o que que tá rolando no novo LoL 2.0, beleza? Pera aí, vamos pôr uma fila aqui. Ó, ganhei 28 pontos ainda. O cara subiu pro challenge 1.200 pontos, top 36 do servidor. É, jogando de script de Zeri, provavelmente. Aí agora ele só perde de propósito, tá ligado? E ele não perde ponto, ó. Vamos dar um F5 pra ver se ele perdeu ponto essa partida, né? Ele não perde ponto, mas ele já tá com 17 derrotas seguidas, mais ou menos, ó. Ó lá, aqui era ele subindo script, ó. Aí, tipo, a conta já tá um L, aí eu acho que ele tá dando PDL pros outros. É... Vuk, se você gosta de mim, quiser fazer isso aí umas 30 partidas contra, fica à vontade. Não tô usando mais isso não, velho. Deixa quieto. Subir de ela assim vai ser paia.
Mas vamos... Deixa o cara lá, né? Deixa ele lá.